Já tô levando pra pegar a igreja nesta noite. Especial, especial. Exatamente. Coisa boa tem que fazer propaganda, né? E vocês já estão sabendo da eleição para o Conselho Mundial de Brasileiro, né? Sim. Eu sou candidato romão. Pode votar. Ah, mas é uma pena. Que é a solução. Eu moro em Paris, não moro aqui. Pode votar em Paris também, não. É para o mundo inteiro. Ah, tá. É entrar na internet do Ministério e votar. Tem que votar no negão aí. Vote no romão, que é a solução. Vote no romão, que é bom. É, exatamente. Tchau. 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 É, mas é isso que eu tô... Tá na página aí, depois vocês olham. Marcos Romão. Certeza que vamos falar de tudo que o brasileiro necessita aqui fora. A gente manda muito dinheiro pro Brasil, tá na hora do Brasil nos ajudar. Vote em Romão, que aí vai ficar tudo bom. Deixa eu tirar o Romão. Tchau, querido. Tchau. Vem cá, olha aqui, ó. Eu tô aqui com o Doutor Samba. Doutor Samba é uma das... é o fundador do samba na Alemanha. Todo mundo que ouvi falar um dia de samba na Alemanha, ou na Europa, aqui na Alemanha, tem que falar com o Doutor Samba. É ou não é o Doutor Samba? Botando no romão, tudo vai ficar bom. É isso justamente, com certeza. Aí, ó. Aí, ó. Falou. Isso aí é pro Conselho Cidadão, votar pela internet nessa semana. E aí? E a senhora veio votar? Sim, veio votar. Veio da onde? Eu vim de Hamburgo. De Hamburgo, meu Deus? De Hamburgo para votar no Romão. Eu vi o Romão na televisão, gostei de ver. E vou votar nele. Cheguei. Então veio da onde? Estão vindo de Hamburgo. Que beleza, no trem? Demorou muito tempo? Não, foi ótima a viagem. Muito confortável, muita música, muita safadeza, piadas até umas horas. Foi 10. Eu vim da grota. Vote no Romão, que é a solução. Tal, não sei o quê. Obrigada. Dame Cláudia. Todo mundo aí no pedaço. Perdi meu prestígio, Romão, mas eu tô feliz. Tá hoje aqui, meu Deus? Vote no Romão, que é a solução. Então estamos aqui com Oitim, vem lá do meio do mato para votar. Isso é que é consciência do cidadão. Tem muito de Oitim. Tem um Oitim lá também. Agora cuidado com a expressão Oitim, que ela é perigosa. E a nossa querida aqui veio de Lubeck. Exato, e trouxe o Oitiniano. Beleza, porra. E vai todo mundo a partir de amanhã votar pro Romão, que é a solução no Conselhão. Exatamente. Conta comigo esse voto. Vote no Romão, que é a solução.